A síndica deste condomínio está preocupada. O estoque de gás está no fim e a única saída foi colocar regras para os moradores. Nós tentamos conscientizar o pessoal para utilizar de maneira consciente, né? Colocamos nos quadros de aviso, nos elevadores, nos grupos do condomínio e eu percebo que estão todos tentando fazer alguma coisa. Desde que começou a greve dos caminhoneiros, os moradores desse condomínio no residencial Eldorado, em Goiânia, começaram a usar o gás de forma consciente. Mesmo assim, nessa central só tem gás para mais um dia. O senhor chegou a tomar uma medida drástica para que os moradores pudessem aí ter um pouco mais de gás. O que o senhor fez? Eu simplesmente fui na central, né? Que são essas aqui. Diminuir um pouco de cada uma delas, para diminuir a vazão daqui e da principal lá. Segundo o sindicato das revendedoras de gás do Centro-Oeste, todas as 3.500 revendedoras do estado estão sem gás. A previsão é que a situação só volte ao normal depois que acabar a greve. Então, por aqui, cada um tem feito o que pode para não ficar sem cozinhar. E com o risco de acabar o gás a qualquer momento, a dona Creuza e o seu Francisco tomaram uma decisão bem moderna. Compraram essa panela elétrica. Por que que você comprou a panela? Porque ela é elétrica, faz de tudo, né? Ela é elétrica de pressão e não está tendo gás.